Tudo bom, amigos de 388 Relações Internacionais? E como disciplina de Relações Internacionais, você tem professor estrangeiro. Faz sentido, não? Então, durante este semestre conosco, nós vamos trabalhar um pouco sobre as ideias que estou estudando sobre relações internacionais e quero compartilhar com vocês, tudo bem? Então, vou fazer um pouco de introdução de nosso site e depois as atividades que vocês vão falar. Hoje a palavra para mim é esposo, mas não esposo como marido. Não, esposo como outline em inglês. Então, a palavra para vocês em inglês é outline, esposo, tá bom? Então, a gente vai falar sobre isso. Então, vamos ver a nossa plataforma de 388. E vou mostrar um pouco coisas assim, ó. Vamos fazer isso. Ok. Estou fazendo tudo com meu... novo, como se chama isso? Tablet, yeah, tablet. Então, ok. Relações internacionais, vocês podem ler apresentação, quem sou eu, quem é esse aula, rascunho de ementa, a nossa querida biblioteca, library, ok? Essa é uma coleção de livros, arquivos e outros documentos que são importantes. E, por exemplo, vocês vão fazer um download, baixar isso. E, por exemplo, essa coisa aqui, Veias Abertas da América Latina, você vai fazer um download imediatamente. Ok? Temos vários links. 200 anos de comércio anterior, blá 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 blá, BBC Brasil. Hoje estava lendo o BBC e procurou essa coisa, brasileiros no exterior ainda não invasíveis, diz a antropóloga americana muito chata. Todos somos americanos, ela antropóloga estadunidense, ok? Nós vamos trabalhar sobre essa ideia também. Que mais? Esses são os links de TED, esse vai ser muito bom. Salman Khan também. Links em inglês. As lições de inglês são grátis, vocês não vão pagar extra, tá bom? Então, vamos falar sobre a primeira semana. Esse é o Museu Nacional em Brasília. Entre. Você viu? Entre. Então, vocês vão ver este link de Hans, vamos fazer isso, tá bom, Hans Rosling, e vocês vão fazer um comentário sobre este vídeo, ok? E coloco esse só comentário de Hans Rosling no fórum de Hans Rosling, e todas as semanas tem uma coisa dele, tá? E o fórum é coisa mais geral, aqui tem esposo, e é das primeiras semanas. As primeiras semanas são muito importantes, então vocês têm que fazer um download dos dois. E vamos fazer um passeio dos dois, três semanas juntos, ok? E que mais? Vou explicar o uso da esposa também. Ok, então, primeira semana, vamos ver. Ok. Primeira semana, 10 de junho, 17 de junho, vocês deverão acessar a biblioteca library. Here. Aqui, ó. E fazer um download do artigo Gonçalves para leitura. Onde é Gonçalves? Aqui, ó. Não são em uma ordem, desculpa, né? Então, atualmente você vai fazer uma coisa de Eduardo Galeano e Gonçalves juntos, ok?
e fazer ou postar sua reflexão sobre o vídeo no fórum denominado de Hans Rosling. Okay? Você vai, primeira coisa, Hans Rosling, vai assistir o vídeo e fazer ou postar sua reflexão sobre o vídeo no fórum denominado Hans Rosling e fazer a leitura do artigo de Gonçalves e o esposo. Para organizar suas notas, ideias e comentários. Isso auxiliará em outras atividades no exame final. Exame final. Está prestando atenção? Então, atividade. Os quatro. Vamos falar sobre a esposa, porque esse esposo eu fiz com carinho. Esses letras são muito pequenos. Mas você vai ver, esposo, tudo isso aqui, viu? Que coisa mais linda que eu fiz para vocês. Então, nós vamos usar isso, porque no final, vocês vão receber muitas perguntas sobre o exame final. Então, vocês vão usar o esposo para estudar e organizar suas ideias, tá? Então, tem gente que está entrando. Fala oi para meus alunos. Fala oi para os alunos. Sônia. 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 Fala oi para meus alunos. Está gravando. Ela tem vergonha. Ah, então, vamos voltar para o esposo. Ah, nós vamos começar aqui com os quatro atores internacionais, os estados. Não exatamente como os Estados Unidos, ok? Os Estados têm outro significado nesse contexto. Organização das Nações Unidas, que mais? Organização não governamentais e as empresas multinacionais, ok? Vocês vão organizar sua informação aqui, ó, ok? E estou usando isso como esposo, mas vocês vão usar isso como atividade, tá? Agora, e que mais? Ok, vamos retornar. Então, atividade, ok, número 3 aqui, na atividade. Atividade, os quatro atores. Se vocês têm que virar oi, fala oi a meus alunos. Você viu? Eles são mal educados. Meus amigos aqui, eles não falam oi. Então, que mais? Ok. Ok. Cada polo, disse classe, mas polo, ok? Vocês vão dividir em quatro. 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 Um, dois, três, quatro. Quatro. Four. Quatro. Grupos. Um grupo de vocês, em cada polo, vocês vão falar, vai formar um grupo, se chama Nossos Estados. É outro grupo, grupo de Organizações Nações Unidas, ONU. E outro grupo se chama Organização Não Governamental. E outros são as empresas multinacionais, ok? Não importa o jeito que vocês dividiram, eu não tenho importante, mas vocês vão usar essa para o resto da semana para trabalhar. Esse é o seu grupo de casa, então. E vocês vão virar especialistas nesse área para ensinar nós tudo isso, ok? E cada grupo, vamos ver onde está. Uou! Ok. Cada grupo deverá fazer a seguinte tarefa, utilizando a internet, pesquisar sobre as definições de cada grupo, por exemplo, o grupo 3, organização não governamental, pesquisa sobre definição. Definição, ok? Você vai entrar no Google, por exemplo, e fazer esse download. Queremos saber quais são as definições, as características, etc., de organização não governamental. Vocês vão fazer isso para os nossos estados, não os estados, mas nossos estados. O que significa um estado assim? Okay? ONU,
grupo, organização não governamental, empresas multinacionais. Quando você está lendo Gonçalves, isso vai ser mais claro, tá? Que mais? O resultado da pesquisa de cada grupo deverá ser postado no fórum para conhecimento e compartilhamento pelos demais grupos, ok? Então, vocês vão colocar, cada grupo vai postar seu trabalho com seus nomes, quem está no grupo, o título, somos os normais, não, os estados, e nós, quem somos nós, e as definições. Então, todos vocês vão gravar isso e colocar em seu esposo, ok? Eu acho que isso vai ser suficiente para a primeira semana. Então, o que mais? E segunda semana, 18 de junho até 8 de julho. Acho que é um pouco mais de um segundo. Acho que é segunda, 3 semanas. Oh, tá bom. Isso vai ser um pouco mais duro, mas vocês têm que organizar agora, já. Então, você. Vamos ler. Ok. Baixar, download o livro Veias Abertas da América Latina, de autor. Como se chama ele? Eduardo Galeano. Ah, tem um link. Hoje, lembrei que teve um link aqui. Onde está ele? Vou postar o link dele então. Ah, não está aqui. Então, tem uma. Ah, não. Vamos ver. Se está aqui. Hans Rosling. Galeano. Ah, então. Vou fazer o seguinte. Eu vi um link na Facebook. Alguém me mandou um discurso dele. E é interessante porque você vai ouvir a voz dele. E eu sempre gosto dessas coisas de autores, porque depois você começa a ler o livro dele, você vai ouvir o livro na voz dele, não? Então, ele é super interessante para mim. Então, você vai download o livro Veias Abertas da América Latina, de Galeano, e o livro tem aproximadamente 201 páginas. Don't panic, ok? Assim faremos a divisão do livro pelos grupos. Então, grupo 1, vocês vão ler 3 a 49. Pode ler um pouco mais, ok? Mas vocês são responsáveis para ser especialistas nas páginas 3 a 49. Grupo 2, ONU, 50 e 100. Você viu? Por que tem sombra aqui? É coisa chata, né? Então, vocês vão ser especialistas em 50 e 100. E organização não governamentais, 101, 150. Empresas multinacionais, 51, 201. Eu acho que vocês vão ler tudo, mas esse grupo está especialistas nessas páginas. Por quê? Então, após a leitura, cada grupo deverá escrever uma síntese com as principais ideias presentes nas páginas, as quais o grupo ficou responsável e posteriormente posto lá no fórum para conhecimento e compartilhamento dos demais grupos. E para a próxima atividade, a classe deverá criar grupos de 4 componentes, sendo um grupo de grupo 1, um grupo de um membro de grupo 2, um membro de grupo 3 e um grupo de 4. Cada membro desse grupo formado deveria explicar sobre as páginas lidas. Então, depois disso, você vai dividir em grupos de 4. E cada pequeno grupo de 4 tem um membro de grupo 1, 2, 3, 4. E esses são especialistas e vai ensinar para o resto do grupo sua leitura, seu esposo, seu outline. Ok? E o que mais? Como resultado, dentro de cada grupo, todos os membros saberão sobre o conteúdo total do livro, portanto, dentro de seu grupo de origem. Todos devem
fazer a leitura das páginas recomendadas e fundamental de cada aluno utilize do esboço para fazer um síntese individual das discussões, ou seja, o membro do grupo 1, além de síntese das páginas de seu respeito grupo, faça síntese sobre páginas lidas pelo grupo 1, 2, 3, 4. Isso facilitará o estudo para o exame final. Exame final? Exame final? Sim. Então, uma pergunta no exame final vai ser um contraste. Você vai escrever um contraste entre Gonçalves e Galeano. Tá bom? Então, por isso vocês vão colocar todas essas notas que vocês vão ler nesse esboço. Então, vamos falar um pouquinho sobre o grupo de quatro. Porque você tem quatro grupos, ok? Por exemplo, fulana está membro do grupo de ONU. E depois de ler este livro, ela está parte de um pequeno grupo do livro de Galeano. E ela vai ensinar tudo sobre esta área de quê? Dun, dun, dun. Páginas quê? Páginas 50 e 100. Ok? Depois dessa atividade, vocês vão saber tudo sobre esse livro e somente você lê 50 páginas, você pode ler mais, tá bom? Então, entende a atividade assim? Ok. Vários de vocês moram 100 quilômetros do fim do mundo e 200 do polo. Eu acho que isso também deve ser importante que nessas atividades, vocês organizam gente que mora perto de polo e fora de polo e usa o Skype. Semestre passado, era vários polos que teve dois, três grupos que eles raramente estavam cara a cara, estavam usando Skype para fazer essa atividade. Você tem meio permissão para usar a tecnologia de Skype. Facebook também tem uma área para fazer uma reunião de grupo, tá? Então, espero que vai ser bom esse semestre com vocês. Estou super animado. Eu com a minha experiência, eu morava vários anos em Guatemala, em Novo México, em um estado nos Estados Unidos, e depois em Califórnia. Estava fazendo viagens em Guatemala, Costa Rica, Brasil, e depois Nepal e Camboja, e eu estava sentindo várias coisas entre as discussões entre meus colegas. Então, esta oportunidade para mim foi interessante também, porque estou lendo muita coisa agora. Está caindo ficha. Por que isso eles fazem isso? Por isso esta política faz isso? Por isso temos que fazer um visto para os Estados Unidos que está diferente da Inglaterra, por exemplo. Várias coisas assim. E nós vamos começar a entender por quê e isso. A outra coisa é, o Brasil está em uma fase de mudança, sabe? E antes estivemos pobres. E temos um pensamento, uma psicologia pobre, mas agora estamos virando para a sexta e sétima mais rico país do mundo. Então temos um momento, por isso temos educação à distância, que 10, 15 anos não existe essa coisa. Então esse país está mudando rapidamente e nós temos que pensar como que é nossa responsabilidade como professores em sua cidade de Caratinga, Lagamar, Ouro Preto, o Salvador, ou qual é a minha responsabilidade para preparar nossos alunos para participar neste novo Brasil e neste novo mundo, tá bom? Então, um grande honra para mim para trabalhar com vocês e nós vamos falar dentro do fórum, de vez em quando vou mandar várias vídeos como esse para vocês, tá bom? E deixe suas perguntas no fórum.
Ah, outra coisa. Ok. Gente, vocês não podem imaginar o número de alunos que eu tenho. Eu tenho três disciplinas. E cada disciplina tem 8 ou 10 polos, com 25, 30 alunos cada um. E se você manda um e-mail para mim, dentro, eu sei, tem essa função aqui e na plataforma, e você faz um e-mail. Mas favor, sempre coloca o seu nome, seu polo e a disciplina e informação, porque você não sabe quantos Maria de José eu tenho, o fulano de tal e fulano de tal e Daniel tem tanto e não tem tempo para buscar você, ok? O sistema automaticamente manda um e-mail para mim, mas faz favor, sempre faz uma assinatura com a data, seu polo, disciplina, ok? Isso facilita muito para ajudar você, porque depois de pouco tempo eu não vou retornar nada se não tem a informação completa, porque não é possível, ok? E como dissemos nos Estados Unidos, a happy teacher is a good teacher, ok? Um professor que é feliz é um professor que é bom, ok? E a responsabilidade para vocês é me manter minha felicidade. Eu posso ser bom, ok? E também minha responsabilidade para você é ajudar vocês com essa disciplina. Eu sei, eu tenho tanto amor e respeito para vocês. Esse programa de distância não é fácil. Eu tenho super respeito. Estou indo para a Califórnia nessas 2 semanas em frente. Nós vamos continuar contato lá. E parte da minha palestra é como eu sou muito orgulho de ser professor nesse programa, porque eu nunca vi uma coisa melhor. Mas eu sei, é muito difícil. Mas vocês merecem. I believe in you, ok? You can do this, ok? Vai ser muito para ler, mas e estou experimentando com essa coisa de dividir o livro assim. E vamos ver. Eu acho que isso vai ajudar vocês muito, tá bom? Grande beijo, abraço e boa sorte, tá bom? Tchau, tchau.